Fala galera, Jonathan aqui, motorista por aplicativos Uber e 99 aqui em Santa Catarina, mais precisamente aqui na cidade de Blumenau. E hoje é um dia muito marcante para minha vida. Eu, como você viu aí no título, né? Nós precisamos vender o carro. E cara, eu queria contar um pouco da história, da minha história com esse carro. E assim, a gente, motorista de aplicativo, né, passa muito por isso. Não muito recente, uma mulher que eu sigo, uma motorista de aplicativos que faz aqui em Santa Catarina, em Balneário Camboriú, ela estava muito atribulada por conta dos aplicativos, né? E ela disse que ia desistir dos aplicativos porque estava muito difícil. Ela estava trabalhando e não dava mal para pagar as contas, né? E ela falou de uma situação que aconteceu, de ela lá aqui, né, em Santa Catarina, tem empresas, tem garagens que compram o carro e te pagam à vista. Meia hora eles te pagam. Então eu lembrei disso, né? E nós levamos o carro para fazer uma avaliação e saber quanto que nós íamos ganhar com ele, né? Mas antes eu queria falar para você como que foi, né? Como eu consegui esse carro, como a gente chegou até aqui com ele e o que eu já vivi dentro desse carro. Então, esse carro aqui eu financiei ele 48 vezes. O meu nome estava sujo na época e a única pessoa que conseguiu tirar pra gente um carro, né, teve a confiança de deixar o nome dele sobre o nosso cuidado, porque de certa forma a gente teve que... Nós somos responsáveis, né, se faltar a mensalidade ali. Então, o tio da minha esposa, o Lucivaldo, muito obrigado, Lucivaldo, por ter dado essa confiança, né, por ter essa confiança na gente. Então nós financiamos ele para eu trabalhar de Uber, começar a trabalhar de Uber. E cara, eu vivi muita coisa dentro desse carro. Esses últimos anos, eu passei mais tempo dentro desse carro. Do que em qualquer outro lugar. Eu passei mais tempo aqui dentro desse carro do que em qualquer outro lugar. Desde que nós adquirimos ele, eu tenho vivido 8, 12 horas por dia dentro desse carro. E eu sabia que ia ser difícil chegar até agora, aqui, nesse momento, né? Imaginei que ia ser assim que a gente ia chegar, ia finalizar. Mas a gente, quando tem um propósito maior, né, a gente não liga muito para bens materiais. E, cara, a gente tem que se desfazer, às vezes, das coisas para vir para cá, para Santa Catarina. Nós nos desfizemos da TV, da nossa cama, cara, de tudo que nós tínhamos lá. E a única coisa que eu trouxe foi esse carro. E cara, foi difícil manter até aqui, mas a gente tem muita conta para pagar, a gente tem 3 filhos pequenos, aluguel, e não é fácil, né? Então nós decidimos levar lá na garagem. Desculpa aí, gente. Nós decidimos levar lá na garagem para fazer uma avaliação e para ver quanto que a gente consegue de retorno nele. E ver se a gente consegue pagar algumas das contas que nós temos para poder a gente continuar, né, sem preocupação e tudo. E cara, eu já vi muita coisa dentro desse carro. Quem sabe o nosso o membro blumenauense da família não foi feito aqui dentro. Mas assim, cara, infelizmente, grande parte dos motoristas de aplicativos, eles chegam a uma situação que eles têm que se desfazer do carro. E é muito triste, cara, que aconteça isso, que chegue até esse nível. Como eu falo, é bem mais prático você alugar um carro do que você financiar, porque chega um momento desse, você pode perder muito. E essa experiência que eu tive, que pode servir de exemplo para você, é que você pode perder muito, cara, financiando um carro. Alugando, você pode desistir do aluguel e devolver o carro. Mas financiado, você está preso ao carro. E nós levamos lá, o cara fez a avaliação, 18 parcelas faltando pagar, IPVA atrasado, pneu careca. Nós queríamos no mínimo 41 mil. Nós queríamos 41 mil. O cara ofereceu 28 mil reais no nosso carro. 28 mil reais. A gente ia ter que pagar as parcelas, as 18 parcelas que faltavam. E ia nos sobrar um pouco menos de 10 mil reais para pagar as contas que a gente tinha, né? Que a gente tem. E cara, no final das contas nós pensamos bem e não decidimos não vender o carro, né? E cara, eu sei que é muito difícil para o motorista chegar nesse nível de ter que vender o carro para manter a vida dele, mas eu entendo que aconteça isso, eu entendo que as pessoas tenham que chegar a esse propósito. Mas o que eu queria te falar hoje, dia 13 de fevereiro de 2023, é que tudo isso foi há 18 meses atrás. Quero te mostrar aqui. Hoje, nós pagamos a última parcela desse carro. Eu vou botar foto. Mas hoje nós pagamos a última parcela desse carro. E agora ele é nosso, de verdade, de fato. E eu queria compartilhar isso com vocês. É uma vitória muito grande para nós. Não foi fácil. Não está sendo fácil, mas nós decidimos não vender na época. Continuamos com o nosso carro e hoje nós pagamos a última parcela. E eu creio que qualquer pessoa pode, cara. Você pode chegar lá, você consegue fazer isso também. É muito esforço, é muito suor, mas a gente consegue, cara. E eu queria te encorajar a manter teus sonhos, a manter teus objetivos. Você vai conseguir também. Desculpa estar chorando, mas é que, cara, é um fardo que a gente tira da costa, sabe? A gente tira um fardo enorme das nossas costas, cara. Esse choro é de alegria, tá? Não é de tristeza, não. Eu queria muito compartilhar isso com vocês e, cara, eu só tenho a agradecer a Deus. Dizer que sou muito grato tudo que Ele tem feito por nós. E a gente tem seguido aquilo à risca. Ser forte, corajoso, não ter medo e manter a fé que a gente vai conseguir. Eu queria que você ficasse com essa reflexão aí, com essa experiência minha, que você também conseguisse chegar aos seus objetivos aí de conseguir vencer. E muito obrigado para você que veio até aqui. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreve. Aqui eu falo da minha realidade, da realidade do brasileiro, que a gente rala pra caramba pra conseguir as coisas, mas se a gente tiver foco, a gente consegue. Desculpa aí. E muito obrigado pra você que veio até aqui. Não se esquece de deixar teu comentário, de deixar tua curtida. Muito obrigado, valeu!